stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the climbing, liking for you is all I need. Until my heart gives a deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything. Olá, gente linda do meu canal, está tudo bem por aí? Bom dia, sejam todos muito bem-vindos. Mais um vídeo aqui para o nosso canal e este vídeo é daqueles que vocês gostam. Rotina, dona de casa, organização, aqui colocar a nossa casa cheirosa, não é? Meter aquele perfume nas almofadas, na caminha. É tão bom a gente sentir a nossa casa cheirosa, não é? Vamos também fazer aqui, talvez, um macarrão para o almoço. Vamos ver, o Felipe é tão esquisito, mas hoje tenho que o comer. E é assim, mais um bocadinho aqui da minha vida real que eu compartilho com vocês. Se vocês gostarem, já sabem, peço o vosso like. Subscrevam-se no canal, caso ainda não fizerem parte aqui da minha família. E agora, gente, muito obrigada a todas vocês por enviarem os parabéns à Eduarda, à minha filha e a nós pais, que eu recebi lá no Instagram, como foi aqui no canal. E sabe tão bem saber que vocês estão aí e nos enviarem essa corrente de carinho, de amor. Eu só digo-vos muito obrigada e que Deus Nosso Senhor nos abençoe a todos em geral. É verdade. E agora, minha gente, um beijinho muito grande para vocês. Muito obrigada. E vamos ver aqui no decorrer do vídeo o que é que vamos trazer para compartilhar para vocês se incentivarem e motivarem aí, que é para também fazerem as vossas coisinhas, a vossa lida aí da casa, como se costuma dizer. Vou começar por colocar aqui as fronhas aqui da... nas almofadas, porque eu ontem aproveitei, estava o tempo bom, não é? Estamos no verão, graças a Deus, e lavei todas as minhas almofadas, que de vez em quando eu gosto sempre de lavar, até porque a gente sua, não é? E assim ficam mais cheirosas. E agora estou, ontem coloquei a cama de lavado e hoje estou a colocar então as almofadas que as apanhei ali do estendal. Como a casa é tão quente, eu tanto utilizo o edredom de verão como utilizo o de inverno, mas está tanto calor que eu retirei aqui o edredom e ficou só a capa de edredom, gente. Não se aguenta com tanto calor aqui em casa. Assim a cama até fica mais direitinha, sem o edredom. I wasted too much time.
out of sleep. Think I had enough. I've been gone, but haven't done much healing. It's pretty clear to me. Kinda strange how I can take a beating from my better self. It's like no one else even really scratches the surface. 'Cause nobody gets, nobody gets, nobody gets me. I'm looking for faith, looking for love in every direction. I'm looking for someone to show me the way when my map is torn up. Give me a light when my torch is blown out. Aí se gastam assim desta recargas, porque eu enganei-me e só comprei a recarga, mas olha, até foi melhor porque foi mais barato e assim eu utilizo assim a caneta e dá resultado na mesma. O que interessa é esta casa de banho ficar aqui sempre com um cheirinho, fica um ambiente tão agradável que nem é preciso aqueles ambientadores que eu também costumo ter, faz assim de spray. Mas este aqui é sanitário, a tampa está fechada e tem sempre um agradável cheirinho aqui dentro. Bom, minha gente, agora vou para a cozinha, tenho que ir fazer o almoço, já arrumei, organizei o meu quarto, só falta passar a mop, limpei o pó, já limpei aqui a casa de banho, só falta limpar o chão, o quarto da Eduarda não é preciso, que eu também já vos mostro, mas está tudo organizadinho, preciso é de limpar a sala, organizar a sala, e no fim do almoço organizar a cozinha, mas agora vou fazer o almoço porque o Felipe tem medicação e eu tento sempre fazer o almoço para ele depois de tomar a medicação a horas, não é? Já estou aqui a tratar do almocinho, um almocinho bem simples, hein? Está quente, tenho aqui com flor e brócolos, foi um restinho que eu tinha a alimentar, que é para aproveitar para deixar estragar, estou a dar aqui uma fervura, acho que até já está cozido, vou já parar. Aqui tenho um macarrão a cozer, daquele grande, em água e sal. Utilizei este, olha, este é grande. Já tenho aqui a frigideira com cebola e azeite, para ver se fica translúcida, para depois colocar esta linguiçazinha e este fiambre. E depois é só misturar tudo e fica uma delícia, de certeza. Coloquei também aqui uma nozinha de manteiga. Agora vou juntar aqui a linguiça então e o fiambre, para a linguiça ir fritando também, não é? E depois ainda vou juntar este tomatinho que eu parti todos em pedacinhos. Eu vou colocar, bom, não é preciso, que é para depois juntar à frigideira. Get my heart in
Mete em cima do sofá. A roupa que eu depois já vou dobrar. E o Filipe anda ali a meter a mesa e eu já acabei de fazer aqui o nosso macarrão. Olha, ele parece estar aqui com bom aspecto. Vamos ver depois no fim. Se vocês quiserem colocar aqui por cima também salsa, também fica bem, mas infelizmente não tenho em casa. Mas olha, tem aqui um cheirinho que vocês nem imaginam. Aqui é o cheirinho da linguiça, do fiambre, aquele refogadinho que eu fiz. Olha, ele está com bom aspecto. Eu já vos digo se está delicioso ou não. Bom, gente, vamos lá então provar aqui o macarrão para ver como é que ele saiu, porque eu ainda não provei. Nem sei se está bom de salsa, não. Está bom? O Filipe diz que ficou mesmo bom. Mas sabem para a próxima vez como é que eu vou fazer? Vou fazer com salsicha fresca. Acho que deve ficar também muito bom. Ele está mesmo gostoso, sabe aqui o sabor da linguiça? E do fiambre? Depois está assim, não está seco porque tem os legumes, está mesmo ótimo. Agora vou encher aqui o meu bandulho e depois já volto com vocês. E a sobremesa, olhem só, ainda tínhamos gelado ali do aniversário da Eduarda, aquele gelado que eu fiz aqui no canal, e ele está uma delícia. E então é o que vai ser a nossa sobremesa, mas realmente a história não leva leite condensado, só levou basicamente as natas, levou foi o doce de ovos por cima e aquela amêndoa e ficou mesmo top. Puríssimo. Uhum. Pronto, e o quarto da Eduarda está todo limpinho, arrumadinho, tem a caminha feita. Cheirosa também, porque eu também acabei por colocar assim aquele fuminho na caminha. E pronto. Este quarto nem sequer é preciso mexer. Só limpei o pó, mas também não partilho com vocês, né? Olha, ela ainda até tem ali a ventoinha. Agora passou aqui o mop e está feito. Minhas alegrias, aqui um pequeno desabafo da minha parte, porque fiquei um pouco triste, fiquei magoada. A gente sabe que isto aqui do YouTube tem tudo isso, mas há um vídeo ou dois que houve uma senhora, não vou dizer aqui o nome, que cobrou-me por eu não responder às mensagens que ela me colocou. Eu peço desde já muitas desculpas, é só o que eu posso fazer neste momento, dizer é pedir desculpa, porque não é para o mal, por vezes é falta também de tempo, porque quem me segue sabe, eu trabalho por turnos, tento fazer estes conteúdos para partilhar com vocês, para vos entreter, para vos fazer companhia e ao mesmo tempo eu também recebo o contributo, não é? Que me ajudam, vocês aí me ajudam. Mas é assim, trabalhando por turnos, fazendo os conteúdos, dando atenção à família, por vezes fica complicado e vocês sabem que eu respondo sempre, não é logo. Mas, inclusive, eu digo-vos que eu leio, toda vez que cai a mensagem, eu leio a mensagem, só que não respondo logo. Não é para o mal, volto a pedir desculpa, mas o comentário que a senhora colocou caiu-me assim um bocadinho no fundo. Fiquei um bocadinho magoada, porque ela fez questão de perguntar a todas vocês. Acho que ela perguntou, já repararam que a Elizabeth não responde às nossas mensagens? Eu fiquei assim um pouco triste, mas a gente sabe que isto aqui do YouTube tem tudo isso, até coisas bem piores, e a gente tem que ultrapassar.
Da minha parte, mil desculpas, mas não consigo responder logo. E pronto, é assim. Têm que me perdoar. Se gostarem de estar comigo e acompanharem-me, eu agradeço de coração. Se veem que por algum motivo não gostam de estar, eu não posso fazer nada. Isto foi um desabafo meu, porque isto, todos nós temos uma vida agitada, estressada, tentamos fazer estes conteúdos, eu falo por mim, para me ajudar financeiramente, que é mesmo assim, e depois a gente recebe assim uma mensagem como esta e eu digo que fiquei mesmo triste por dentro. Mas tudo se ultrapassa, não é? E com o apoio de vocês todas, é claro que até se torna mais fácil esta vida aqui do YouTube. Foi só um desabafo. De momento é o que eu tenho para oferecer e é o que eu tento fazer de melhor e responder o mais rápido possível. Agora vamos retomar aqui a nossa limpeza para ver se fica tudo limpinho, tudo cheiroso e agradável aqui em casa. Meninas, já estou aqui na cozinha e até me assustei. A minha cozinha está caótica, à bancada. Porque assim, ia-me dando uma coisinha pequena, para não dizer que me ia dando uma coisa enorme. Porque eu pensava que o Filipe tinha arrumado minimamente aqui as coisas da cozinha, a seguir ao almoço, mas está quieta o Bia. Lá dentro está tudo limpinho, organizado, cheiroso, que até apetece. Para que daqui a pouco, no fim de eu arrumar isto tudo, esta bagunça, eu possa beber um chazinho de camomila para me acalmar os nervos. Isto é assim, o que me deixa mais satisfeita, olha lá para esta louça toda. Ele podia bem ter posto dentro da máquina, e eu não sei se a máquina estava ainda por cima. O que me deixa mais satisfeita é eu saber que a louça que está ali suja foi de eu fazer o meu rico almoço, que estava supimpo. Supimpo aquele macarrão com legumes, divinal mesmo. Se vocês ainda não fizeram, é claro que já fizeram, né? Eu é que sou parva, né? Façam aí porque fica uma delícia. Agora vou limpar a sala, ali o pó da sala, vou arrumar aquelas almofadas, cabecas, Maria, revolva, aquilo tudo, está tudo de pantanas, é uma tragédia. E depois venho para a cozinha. Ainda queria editar este vídeo para vocês verem e é assim, agora vou organizar isto tudo, há sempre que fazer, mas eu também ainda queria descansar um pouco, elevar assim as minhas pernas, porque a minha má circulação está apertando aqui, porque está o verão e na altura do verão fica pior. Estava a ver se ia também à praia, porque também já anda a apetecer ir à praia, o Filipe também só pode ir de manhã, não é? É como os bebés, foi assim que o pneumologista disse, só pode ir de manhã ou à tardinha, como os bebés, pronto, não pode apanhar sol assim, mesmo forte, mas é claro que eu tenho que apanhar sempre um bocadinho de sol, porque senão eu não consigo entrar dentro de água. Não foi como no passeio, que eu entrei dentro de água, que foi uma maravilha. Mas aqui, para este Zimbra, Figueirinha, Albarquela, essa cena toda, a água é gelada. Enfim, vou ver se consigo ainda ir com ele. Ele também não pode andar lá muito tempo, porque depois faltam as baterias, não é? Mas vamos ver o que é que a gente consegue. Mas se a gente for à praia, eu vou gravar um bocadinho da nossa ida à praia para vos mostrar aquela praia que a gente vai. É uma delícia também. Está-se lá muito bem. Se for aquela da Albarquela, a gente consegue ver Troia. A da Figueirinha, acho que não, porque da Figueirinha a gente não pode passar para lá com os carros. Mas pronto.
Vamos agora terminar aqui esta organização aqui da cozinha da sala. Olha quem está aqui, a Beca Maria, vem ter com a mãe. Olha os passarinhos. Ai, os passarinhos, estás a ver os passarinhos? O que é que tu tinhas? Diz olá às meninas, o que é que tu tinhas na tua patinha? Hã? O que é que tu tinhas na tua patinha há pouco? Foi a descer da cama, foi? Doía-te a patinha, andavas coxa? Minha Beca Maria, dia 20, também vai cortar os cabelos. Está muito calor, ela tem muito calor. Não é? Minha Beca Maria, diz olá às meninas, diz olá às meninas, diz. Linda da minha dona. É maluca? Maluca? É maluca? É. Vai beber água, vai estar calor, olha. Olha a tua aguinha. Bebe a aguinha. Bebe, olha aqui a aguinha. A aguinha da minha Beca Maria. Ai, tenho que carregar também aqui minhas flores, gente. Olhem como as minhas flores aqui estão bonitas na minha marquise. Cada dia floresce mais. Olha lá esta como está a ficar linda. Toda verdinha. Estão mesmo bonitas. Esta aqui está mesmo bonita aqui. Está-se a dar mesmo bem. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Together, even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. You, we were like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Miss you.
feel so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you. Pronto, acabei de limpar tudo aqui em casa. Faltava só a cozinha, a sala. O chãozinho aqui da cozinha ainda está molhado. Coloquei a carpete, esta passadeirazinha de lavado. Coloquei outra para lavar. Está aqui tudo limpinho, tudo calmo. Só depois tenho que arrumar aquela louça, limpar e arrumar. Mas agora vou descansar um pouquinho, não é? Já fiz também aqui o meu chazinho de camomila. Estão a ver aqui o chazinho. E como não se pode desperdiçar nada, eu tinha feito um bolo de aniversário da Eduarda enorme e eu congelei pedaços de bolo. E então, olha, agora vou lanchar, porque já são quase 5 da tarde. Vou lanchar um pedacinho de bolo, que está aqui maravilhoso, e um chazinho de camomila. Não é por eu me estar a gabar, mas ele ficou realmente uma delícia. Descongelei, tirei um bocadinho para o frigorífico. Parece que foi feito na hora. É assim, meus amores, olha, com este chazinho, com este pedacinho de bolo, termino aqui mais este vídeo, que foi um dia de algum trabalho, que eu partilhei aqui com vocês. Mas são coisas do meu dia-a-dia, da minha rotina diária, não é? Que vocês também estão habituados a fazer na vossa casa. Mas eu espero que vocês tivessem gostado aqui deste meu dia, porque comecei de manhã, são 5 da tarde. E é claro que não fiz tudo partilhando com vocês, foi só algumas das coisas. Mas realmente eu espero que vocês tivessem gostado aqui deste vídeo, não é? E agora quero também mandar uns beijinhos especiais, né? Porque vocês já sabem que os beijinhos que eu mando é para todas igual. Mas no final eu dou sempre assim aqueles mais especiais e quem me pede um beijinho. E então eu vou mandar um beijinho para a Zinha Teixeira, que é uma querida também. Está sempre a deixar um comentário e eu envio-lhe um beijinho muito carinhoso aí no seu coração, minha querida. E obrigada por assistir. Manda também um beijinho para a Luísa Costa. Estou a olhar para aqui porque tenho aqui os nomes, não é? Para a Luísa Costa, para a Dulce Dias, que também são todas. Vocês todas são umas queridas, não é? A Adriana Branco diz que adora os meus vídeos, que faço tudo com muito carinho, com muito amor. Isso tem razão, minha querida. Eu tento fazer sempre o meu melhor, não é? Eu acho que todos nós tentamos fazer sempre o nosso melhor. Para a Lacinho de Amor, que é o nome que está lá no YouTube, é Lacinho de Amor. Um grande beijo, minha querida. Porque está sempre também a deixar o seu comentário tão carinhoso, em que eu dou muito valor e leio sempre com muito carinho. E para a Fátima Ferreira, também está sempre aqui a dar bons conselhos, dicas e muito obrigada, um grande beijo no seu coração. Agora tenho aqui também no meu telemóvel, que eu até fiz um print de uma mensagem que foi da Rosa Lopes, que eu quero mandar um grande beijo e que tenha muita força, que não é fácil, eu também tenho... Também dou muito valor ao casamento e ela está a passar por um momento triste, não é? Só quem não dá valor é que não sabe, não é? E então ela está a passar por um período triste de 44 anos de casamento. E então, minha querida, tenha força, tenha fé e peça a Deus que a proteja e que a acompanhe. Há uns anos atrás, os meus sogros, que Deus os tenha, também no fim de 50 anos de casamento, foi quando eles se separaram. Ficámos todos tristes, não é? Um para cada lado,
Inclusive o meu sogro ainda veio para a minha casa, depois então é que foi para um lar e foi sempre tudo muito confuso, não é? A gente não gosta e todos se sentimos mal e todos sofremos e não é fácil. Por isso, minha querida, tenha força, não se deixe ir abaixo, porque temos que viver um dia após o outro. Um beijinho muito grande e que Deus Nosso Senhor esteja sempre ao seu lado a protegê-la. Quero mandar também um beijinho para a Otília Lopes, que diz que isto foi em relação ao bolo de aniversário da minha filha, que ela diz que eu fartei-me de rir. Minha querida Beta, quando eu for grande quero um assim. E então, se eu pudesse fazer, eu também lhe podia fazer um bolinho, porque ele está simplesmente divinal. Também não sei onde é que a senhora vive, se temos muito longe, se temos perto, não é? Ela diz que eu sou uma guerreira, uma inspiração e dá os parabéns à minha filha, não é? Porque isto é em relação ao vídeo do aniversário da Eduarda. E eu agradeço todo o carinho que vocês me dão, porque a gente saber que estamos a fazer estes conteúdos e saber que vocês daí desse lado nos dão tanta força para a gente continuar, sabe tão bem, só quem está deste lado é que sabe dar esse valor, porque eu falo por mim, eu sinto-me tão contente, tão feliz, cheia de força para fazer novos conteúdos, para vos mostrar, não é? E fazer sempre o meu melhor. Ah, bom, meus amores, eu vou aqui deixar de tanta conversa, porque vocês também se aborrecem, eu sei, também fica assim cansativo, não é? E então, eu quero me despedir então de vocês, um grande beijinho, este vídeo fica por aqui, até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus, tchau, e protejam-se. E tenham fé, tenham coragem para os obstáculos que nos aparecem à frente, que por vezes são difíceis da gente pensar que vamos conseguir ultrapassá-los, mas com a ajuda de Deus a gente sempre tem outra força e o dia após dia consegue ser mais leve, mais fácil de se passar. Beijinhos grandes nos vossos corações.